Saúde existe em um corpo perfeito. Aliás, o que é um corpo perfeito, doutora Patrícia? Essa pergunta ela não é muito fácil, né? Porque eu acho até que eu posso começar dizendo que não existe corpo perfeito, porque nós somos humanos, né? E como humanos, nós não somos perfeitos. Mas eu acredito que para a gente considerar que o corpo está perfeito, digamos, o principal é ele ter saúde. E aí eu não estou falando só de saúde física, não. Eu estou falando de saúde mental também, né? De estar bem psicologicamente. Porque se a pessoa está com toda a saúde dela, todos os exames dela em dia, mas ela não está bem também psicologicamente, ela também está precisando aí de ajuda e de fazer algo para melhorar, né? Nilvinha, por que essa criação de estereótipo e essa busca insana de se chegar a ser alguém que, por vezes, nem somos nós mesmos? Se nós nos remontarmos à história antiga, por exemplo, vamos lá para Esparta, todo aquele que era considerado diferente, imperfeito, era morto mesmo, era abandonado à morte. Se buscava uma sociedade cada vez mais perfeita. No Brasil, no mundo também, aí tem várias questões, né? Primeiro entra a questão do papel da própria mulher, a gente não vai entrar especificamente aqui nisso, mas é cobrada ainda da mulher que ela seja bonita, desejada, atraente aos olhos do homem. Tem isso ainda, né? Eu muitas vezes não faço algo para mim, eu faço para o outro, para que desperte desejo no outro. Então isso tem que ser pensado também. E com relação ao que a doutora Patrícia falou, nossa, ela falou de forma perfeita, porque se a gente for pensar no que é padrão de beleza, ao longo dos tempos isso veio mudando. Então, lá na década de 50, por exemplo, era um outro padrão de beleza. Era um corpo mais arredondado, com formas mais femininas. Hoje é um corpo mais seco, mais definido. Então, nada garante o que será no futuro, porque isso é mutável. Mas a questão saudável é você estar bem com você mesmo. Então, não existe um saudável que sirva para todos nós. Existe o que é saudável para cada um de nós, né? O que é bonito para cada um de nós. Não existe uma forma de ser bonito. Existe, na verdade, a sua forma de ser bonito. Franz, agora eu vou até te perguntar uma coisa. Essa busca insana do corpo perfeito, ela norteia uma alimentação, mas ela, acredito eu, que é muito mais vidrada na atividade física e, por vezes, uma atividade física de forma exagerada e, por outras vezes, ainda uma atividade física acompanhando redes sociais, Facebook, Instagram, sem o acompanhamento efetivo de um profissional. Perfeito. Na verdade, hoje nós temos várias vertentes em cima dessa mesma linha de pesquisa ou né, da visão. Hoje, a gente tem a ponta que, vamos dizer, a academia, a atividade física em si. E ali naquela ponta, quando chega para mim, lá na academia de musculação, na aula do personal, na prescrição de uma série, a informação chega completamente deturbada. Então, vamos dar um exemplo. O paciente, de repente, ele é hipertenso, passou pela doutora lá, pela Patrícia, e veio para a nutricionista. E chegou lá e falou assim, olha, eu quero uma dieta para secar, quero emagrecer. Ótimo. Comigo lá e fala assim, olha, eu quero ficar forte. Como você vai ficar forte se, de repente, você tem uma síndrome metabólica, você tem uma hipertensão, uma diabetes, está obeso ou está com sobrepeso, pedir uma dieta com uma restrição calórica e quer fazer um treino muito intenso para ganhar massa muscular? Toda essa cadeia foi perdida. E, com certeza, quem vai perder com isso é esse aluno paciente. Ele vai acabar sofrendo em algum momento, porque esse corpo vai exigir dele, vai cobrar em algum parâmetro metabólico. Então, isso é muito complicado lidar com isso hoje em dia. Por isso que o trabalho multidisciplinar tem que ser muito importante, muito amarrado. O problema é o jogo de ego que nós vivemos hoje em dia, né? Até por conta desses pseudos
cientistas do Instagram, esse pessoal aí que é o guru espiritual, o xamã espiritual, né, que prescreve de tudo, sabe de tudo. É muito difícil. Então, lá na minha na ponta, eu tento sempre tentar pegar informações. Vou dar um exemplo, por exemplo, clássico aqui. Um rapaz me procurou pouco tempo atrás, com quase 2 metros de altura, devia ter uns 115 quilos de peso natural. Ele era muito alto, um homem de 20 e poucos anos, saudável, e queria ser atleta. E começou, eu comecei a perguntar, e eu faço sempre um questionário enorme sobre isso daí, faço milhões de perguntas, desde do avô até chegar ele ali, se o avô ou a avó já tiveram alguma coisa, desde hipertensão a tomar remédio, alergia, enfim, faço uma série de perguntas. E eu senti que tinha alguma coisa de errado. Por final, eu fiquei segurando, até que um dia ele confessou que não tinha um rim. Nossa. Pois é, mas se é um outro no meu lugar ali, e vê um potencial ali, solta em cima do rapaz uma carga enorme, seja lá o que for, e como é que fica isso sem um rim? Então, a gente tem que lidar, às vezes, com a informação que está sendo escondida da gente. Isso é muito sério. E aí a gente entra numa outra questão também. Acho que você e a doutora Patrícia vão poder esclarecer bastante isso para a gente. Essa busca do corpo perfeito, uma alimentação, de repente, mais adequada, a atividade física, por vezes, insana e sem o acompanhamento de um profissional capacitado e a utilização de suplementação. E tem uma coisa que a gente tem que pensar, o que o Franz falou. Gente, o Instagram, nesse sentido, é uma praga. É. Porque não são profissionais. São pessoas que leem, são leigos. Né, que vão dar conselhos que talvez sirvam para eles, mas que não servem necessariamente. Quantos anos estuda um médico? Olha quantos anos estuda um professor de educação física que se formou para isso, que vai saber lá todo como é que funciona, todo o orgânico de cada pessoa, porque nós somos seres únicos. E mais ainda, no que condiz a nossa imagem ela não é real. Nós vemos como nós imaginamos que o outro nos veja. Por isso que nós temos transtornos de imagem. Né? Nós temos tanto, é muito comum no consultório, paciente anoréxico, que se vê, na verdade, muito maior do que ele é, e o vigorexico também, que é aquele paciente que está fortão, mas ele se vê magro. E aí, quando ele chega no psicólogo, ele já teve lesões repetitivas, ele acha que ele precisa malhar compulsivamente, ele precisa de toda a suplementação do mundo, e ele acaba se machucando. Nossa. Então, essa questão da imagem, de você saber, de você fazer a imagem real de si mesma, ela é muito séria. Tem que ter muita responsabilidade para se tratar com o humano. Está havendo um crescimento em relação a alguns transtornos alimentares, né, como a vigorexia, que Nilvia citou, a ortorexia também, que é um outro tipo de transtorno, apesar dele não ser ainda classificado como transtorno, mas por um manual, né, de psiquiatria, mas ainda assim ele é tratado por conta de trazer sofrimento à pessoa, e porque na ortorexia a pessoa fica totalmente focada, fixada de forma excessiva em comer alimentos saudáveis. Então, ela só vai comer coisas que ela considera como saudáveis. O que ela considera como saudável, provavelmente, ela não conseguiu através de um profissional capacitado, mas sim através das redes sociais. E ela, se ela come alguma coisa fora disso aí, ela vai sentir culpa, ela vai fazer mecanismos compensatórios depois para poder ela tentar compensar aquilo ali que ela fez. E que ela acha que foi um grande pecado, um problema muito sério. Então, quer dizer, é um outro transtorno que também está surgindo por conta disso, e eu concordo muito com o Nilvia, de que as redes sociais elas estão colaborando para isso. E aí não vou dizer só dos perfis, que são perfis voltados para falar de alimentação, para falar de exercício físico, para as questões fitness, né? Eu vou dizer assim, que as redes sociais elas passam uma ideia de perfeição da vida. Né? Não é só em relação ao corpo, é em relação à vida, é em relação às viagens, é em relação à profissão, todo mundo é perfeito, tem uma vida perfeita, uma família perfeita. E aí, nesse sentido, vem também a ideia de que a pessoa tem que ter um corpo perfeito. Então, todo mundo que está nessas redes sociais e que tem muitos seguidores e que passa essa imagem de perfeição que a gente sabe que não existe, está também contribuindo para essas situações e para esses transtornos. E os adolescentes, principalmente, eles são muito afetados, né, com isso. É o que a gente tem visto. E eu falo assim, agora falando para nós mulheres, Franz, eu vou até te pedir licença aqui, porque nós somos maioria. A gente nunca está satisfeito. Eu acho que é basicamente por aí.
Por mais que aceitemos como estamos ou como somos, eu acho que a gente está sempre querendo melhorar alguma coisinha. É mais ou menos assim? Você fala pra gente? Sim, eu, assim, no momento eu sou super insatisfeita, não sou infeliz, sim, mas eu sou insatisfeita. E eu, desde pequenininha, eu tento fazer dieta, eu tento achar alguma forma que eu emagreça rápido, entendeu? E isso me prejudicou um pouco também, porque eu vi uma dieta em rede social, eu já adquiria para mim, para eu fazer, no desespero, e isso me levou um pouco a ter anemia. Hoje eu tenho uma anemia pouca, mas eu tenho anemia devido a essas dietas e gordura no fígado, porque eu tomei algum remédio que eliminasse gordura. Então, ele foi eliminando e me prejudicou. Mas, assim, eu não sou, como que fala, uma pessoa que se contenta com o corpo. Eu não sou infeliz. Mas a cada dieta que aparece, eu tento fazer, entendeu? Corta arroz, corta carboidrato, eu estou cortando. E sem mesmo fazer um exame de sangue para saber como é que estão minhas taxas, entendeu? E fui ao médico e me receitou remédio. Eu tomava duas cápsulas a mais por conta própria, achando que o efeito seria maior, né? É uma irresponsabilidade, mas é o desespero de você ter um resultado mais rápido, é um desespero de você ter pelo menos algum resultado. Né? E essa, porque dieta emagrece, realmente emagrece, mas é um processo, então a gente tem que ter paciência. E eu sou muito ansiosa, então eu estou cortando agora aos poucos. Já cortei refrigerante e agora eu estou por conta própria também. Então eu tento cortar aos poucos, porque realmente é muito difícil para mim. Camila, eu vou querer saber, a gente tem que ir para o intervalo, né? Eu vou querer saber dessas dietas da moda, quais são os grandes riscos dessas bombações das redes sociais, tá? A gente vai pro intervalo rapidinho, volta já, mas a gente vai pro intervalo com música. Meet you downstairs in the bar and hurt. You roll up sleeves and you scotch is shy. You say, what did you do with him today? He snapped me out like I was decorating. Cause you're my fellow, my guy. Hand me your stellar and fly. By the time I'm out the door, you tear me down like Roger Moore. I tell it myself like I knew I would. I told you I was trouble. You know that I'm no good. I tell it myself like I knew I would. I told you I was trouble. You know that I'm no good.